E lá viverá o rei. Muita gente diria que essa é uma história suja. É muito Uma história de longe, dois virá homens durões limpando sangue das o rei. mãos na bandeira dos seus países. Uma história de duas nações no tempo em que o mundo tinha dois lados. Tudo tinha dois lados. O Congresso, uma universidade, um ônibus com um lado para pretos e outro para brancos. A não ser os restaurantes, que ainda não tinham lados para fumantes e não fumantes. Todos fumavam. Mas nada disso importa. O que importa é que, para mim, essa é uma história de amor. E de pessoas que não sabiam bem o que fazer com dois lados. Nem mesmo com um só. A gente é irmão, moça. Isso é. Eu sou o Nélio e esse aqui é o Hélio. Hélio? Aí tem o Célio também. Ah, tá. E cadê o Célio? O Célio tá detido. O Célio tem uns problemas. Ele mexe com entorpecente, Cala a essas. boca. Vem cá, tu corre muito, hein, rapaz. Mas é que nós precisamos pisar logo, logo naquele coreto. Vem cá, pode ir mais devagar, por favor. Correndo assim, Deus vai querer que tu pise no coreto do lado dele. Isso sim. Essa hora vai ser a primeira atração, né? Que a gente é a primeira equipe. Aí depois pra segunda atração que vai ser fogo, que a gente tem que achar um porquinho siamês. A gente acha no caminho. Era bem que podia cantar uma música aí pra gente, né? Uma Cine Campelo. Tudo bem que podia ligar o rádio desse automóvel, por favor. Alguma estação da sua preferência? Eu só escuto o programa do Hervé Janine. É Rádio Umboaba 603.4. 4. Todas as mulheres adoram. Dizem que é porque toca essas músicas Mela Cueca, né? Alô, do céu sorriso ilumina o luar. Meu amor, você nasceu Calma, ele fica falando no meio das músicas, é isso mesmo? amada. Ele traduz a letra, garoto. Vamos um porquinho siamês. Cadê? Entrada de Bacaxá tem mais. Mas onde é que a senhora canta lá no Rio? Horas e 2 minutos na cidade maravilhosa, Vejanine. O programa Suspiro Vespertino estarão com os caros ouvintes até às 6 em ponto. Hora da Ave Maria. São mais 58 minutos de palpitação para os corações fluminenses. Sob o patrocínio do Sal de Andrews, Glostora e Phonolux do Brasil. Falta muito para chegar, hein? Ai, que horas eu tenho que subir no diabo do coreto? O vosso locutor lhes deixará agora com a nossa Hora da Ave Maria. Documento anexo. 14 de outubro de 1963. Comunicado por Malade. Marcado como confidencial. Destruído após a leitura. Somente para os lados do diretor. O Rojão tá no ponto. Pontualmente às 6 horas da tarde, do feriado de 15 de novembro. De 1963. Vocês ouviram o que ele acabou de dizer? Trote. É trote. Isso é brincadeira do povo. Que trote o quê, garoto? Quem é que ia fazer uma cretinice dessa? Isso aqui vem gente de tudo que é lugar. Tem gente de Araruama, de Maricá. De Não, Macaé. Macaé não tem. Tem? Não tem. Tem? Quem que vem de Tem. Macaé? Aquelas meninas. Caminho são Rio das São de Ostras. Macaé. Rio das Ostras. Deixa pra lá, que isso daí é brincadeira, viu? Do prefeito com o dono da rádio. O que foi isso agora, Hervé? De novo essa papagaiada? Você quer o quê? Que a diretoria jogue nós dois no olho da rua? Não, desculpe. É como se a minha cabeça tivesse quadrada. É como se tivesse turvo, assim, meio fora de esquadro, sabe como é? Não. Dulce! Oi,
Olha, essa coisa do Hervé foi tudo uma brincadeira pra chamar a atenção, entende? Só um instante, me deixa apagar o cigarro. Te encontro lá, então. Real grandeza, esquece a vontade da pátria. Na real grandeza, estão cobrando a metade do que o senhor está cobrando num passo doble idêntico. Vou lhe dizer uma coisa, filho. Eu jamais enfiaria meu pé num passo doble comprado na real grandeza. Esse homem é Troy Somerset, agente da CIA no Rio de Janeiro. Ele tinha uma sapataria e um monte de ideias estranhas na cabeça. Qual a diferença do passo doble que o senhor está vendendo aqui neste magazine principesco? É de ouro? Vou lhe mostrar uma coisa, filho. Está vendo essa cicatriz? Eu tinha 4 anos. Carbondale, Illinois. Eu estava na beira de um lago. Avistei um patinho. Disse, vem, patinho. 5 minutos de perseguição implacável, mais 5 de luta feroz. Era um maldito ganso. Um ganso furioso e eu carrego essa cicatriz há 36 anos. Essa aqui também? Não, essa foi na Coreia. Lutou na Coreia contra os comunistas? Também. Mas, na verdade, isso aqui foi um incidente na minha primeira lua de mel. Amigo, olha só. Acompanhe a minha linha de raciocínio. Eu vou para a Real Grandeza. Caso eu volte aqui no seu estabelecimento, o senhor vai fazer o seguinte. Me bota uma camisa de força, me dá umas boas bordoadas na cara. Tá? Porque só um maluco, um doidivanas, para pagar o que o senhor está cobrando nesse passo dobro. E mais uma coisa. Eu devia ter esperado ela acabar de almoçar. Quer me encontrar? Real Grandeza! Você perde seu tempo discutindo com esses clientes. Isso aqui não é sua fonte de renda. A agência investiu dinheiro aqui, Leonora. Mas não com objetivo de lucro, né? Isso aqui é uma droga de uma fachada. Eu te garanto que a agência tá pouco se lixando pra venda de meia dúzia de pares de galocha. Já reparou que você vende muito mais do que eu? O velho e bom
Troy Somerset. Ah, Major Esdras. Ah, o bom e velho Bonachão. Bom, Hervé, você sabe, da outra vez o presidente mandou até advogado aqui. Eu já não tinha mais o que dizer pra eles. Meu doce, você espera que eu tenha? Devia. O que, que eu posso dizer? Que você pensa que é Orson Welles? Você sabe melhor do que eu o que aconteceu. Eu não lembro de nada. Olha, Hervé, eu fiz o possível, argumentei até onde deu. O fato é que agora eles pediram uma suspensão vigiada. Eu sinto muito, eu tentei. E que raios de borrabotinha de jará querem dizer com uma suspensão vigiada? Seu programa sai do ar por tempo indeterminado, você só vai ler os módulos informativos de 2 minutos em toda a cabeça de hora. Outra coisa, você vai parar de se alcoolizar. Porque isso, meu filho, é óbvio, são delírios ligados à bebida, isso é bebida. Dulce, você me desculpe, mas eu bebo desde os 9 anos de idade e eu nunca tive delírios. Eu tenho uma resistência hercúlea à embriaguez. Meu amor, sua resistência hercúlea não está em pauta. Nós temos uma reputação séria a defender. Bom, eu preciso voltar para os estudos. Não, não, espera, por favor. Eu tinha uma tia, tia Sulamita, que era espírita. E ela sempre dizia que eu era uma espécie de médium não desenvolvido. O que você acha? Pode ser isso. É, vê, meu querido, aquilo não me pareceu em nada uma sessão de mesa branca. Muito bem. Esse é Major Esdras, inteligência da aeronáutica. Nos conhecemos na guerra. Esse é Scott Sanders, da agência em Langley. Morou aqui algum tempo. Esse aí é o americano que era chefe do outro americano, que era chefe do brasileiro que gostava de americanos. Você viu na Europa, Major? Itália. Eu servi no Pacífico Sul. Talvez fosse um pouco mais cômodo se nós conversássemos lá embaixo, don't you think? Scott, faltam 15 minutos para fechar a loja e você sabe que não é a China. Comunistas também compram sapatos. E dos mais caros? Muito bem, Troy. Segundo o último report que eu recebi, nós incorremos em 2 fiascos que fariam até mesmo Groucho Marx e Urinardi tanto rir. Groucho, Chico, Harpo e Carl. Faz uma gentileza pra mim, Major. Pegue ali, por favor, aquela caixa. Mais pra sua direita, Major. Pra sua esquerda. O terceiro da direita pra esquerda, Major. Da esquerda pra direita, o terceiro. Isso. Minha mulher vende muito mais que eu. Uma coisa impressionante. Puxa. Desculpa. Ok, pode deixar aqui, Scott. Well, nós poderíamos começar... Oi, Sérgio. Leonor! Troy, fotos e documentos. Leonor! Onde está a pasta? Tá no banheiro! Christ's sake. Não a pasta de dente, Leonor! Aquela pasta cor de salmão! Tá lá na prateleira dos mocassins! Major, por gentileza, vem aqui pra mim. Troy, você guarda documentos da agência em prateleiras de sapato? Sanders, somente eu e minha esposa andamos por aqui. Se a Rússia não estiver treinando camundongos, creio que estamos seguros. Aqui está. Vamos aos protagonistas do plano. Esse Esmeraldo Carvalhal possui latifúndios em todo o território brasileiro. É talvez um dos maiores criadores de gado do país. Oh, Nellore? Quem se importa com isso? Eu me importo. Eu tenho gado de corte no Colorado. Eu faço uma grana grossa com isso. No Colorado? Meu Deus, testamos bombas nucleares por lá. Seus bichos não comem aquele capim. Seus bichos comem aquele capim? Simpatizante e colaborador da TFP, tradição, família e propriedade. Tem fobia de comunistas e é geneticamente simpático a movimentos em prol da deposição do presidente. Amélia Castanho, é crooner, canta em boates, tem lá seu público. Fãs e frequentadores assíduos das casas noturnas em que canta. Ronair Albuquerque, vulgarmente conhecido como Rony Rato. Um vigarista menor e devedor da lei. Seu prontuário empilhado daria uma versão judicial de João e o Pé de Feijão. Proxeneta, vende drogas, aplica pequenos golpes, receptador e quando tem tempo ele trabalha. Fantástico. Também era conhecido como Olheiro de Putas. Olheiro de Puta. Foi o que ele disse. Olheiro de Puta. Viajava com frequência ao sul do país para aliciar moças com ascendência eslava para se prostituírem no Rio. Uma pequena observação, mas muito importante. Ele possui um dos cabelos mais ridículos de toda a zona portuária do Rio de Janeiro. Exato. Vendo de perto, ele lembra um mendigo de ascendência silvícola. Perdão. Fede um pouco. Bom.
essa foto, ela... Bem... Eu... Enfim, por alguma razão que desconhecemos, esse Janota foi o responsável pelo fracasso absoluto dos planos. Meu anjo, eu simplesmente não tenho nada a dizer sobre esse episódio infeliz. Hervé, eu não sei se tu sabe, mas eu sou tua ouvinte mais fiel. Muito agradecido. Ah, eu vim aqui achando que eu seria a mulher mais feliz do planeta só porque eu ia saber por que tu me salvou. Eu lamento profundamente. É só isso que tu me diz? Essa meia dúzia de não sei, não posso? Escuta, moça, você me desculpe, mas eu acabei de ter um problema muito sério devido a esse incidente. De modo que se você não se importar, eu preciso ir a uma igreja. Agora? Agora. Eu só queria entender por quê. Por que todos os homens, mesmo quando eu acho que são diferentes em tudo, sempre olham pra mim do mesmo jeito? Porque eu sei uma unanimidade, amor. Tu acha que existe alguma coisa nos homens que tu vê e eu não? Vocês não querem homens, não. Nós, homens, é que queremos homens. Eu acho que as mulheres todas, o que elas querem é tipo assim um King Kong pra elas. Um macaco? É. Um animal gigante, forte, viril. Que arrisca a vida, enfrenta exércitos, avião, o diabo, pelo amor de uma piranha. O que a mulher quer é ter o direito de mostrar que não sente o mesmo por eles. Ai, credo! É, e você pode abrir as pernas sempre que quiser. Que adianta isso? Quem sabe a vadia do mês da revista Zum Zum Zum. Eu adoraria isso, Tito. Sabe o que eu vou fazer? Vou me atochar de comprimido e morrer até amanhã. Você vai usar a loura hoje? Pra quê? Sabe que uma peruca não vai me fazer ser outra pessoa mesmo? E que idiota ia querer que você fosse outra, hein, meu canarinho? Eu. Bom, um pódio, uma tradutora de boleros fez um omelete com um ovo de colombo de vocês. Homenas, o maldito plano vocês conseguem me explicar? Sem problema, Sanders. Numa tarde chuvosa de 17 de novembro de 1962... Come on, Troy. Eu não sou seu advogado. Será que você não consegue explicar o que houve sem eu ter que ouvir um droga de um romance policial? Muito bem, amigos. Voltemos um pouco no tempo. Dizem que quando as mulheres se juntam é pra falar mal das outras. Mas quando homens se juntam, a coisa sempre pode ficar feia. Com mil demônios, eu desisto. É? Eu não me lembro de ter tomado uma surra dessas antes. Troy, você blefa muito mal. Já eu não posso dizer o mesmo de você, Major. Rouba, perde, ganha, blefa, sempre com essa maldita expressão de vaquinha de presépio. Sim, eu blefo tão bem que eu mesmo acredito. Uhum. Embaixador, nós já estamos aqui há bem umas 2 horas e o amigo ainda não falou do Salão Oval. A Secretaria de Estado quer convencer Kennedy a deixar o que eles chamam de chicken policy. Chicken o quê? É, chicken policy, como se fosse assim... Política de bunda mole. A Bahia dos Porcos não foi capaz de convencer nem meia dúzia de louras. Nem louras democratas. Esse playboy liberal perde o sono dele com um fiapo de Caribe cheio de crioulo comedor de abacaxi. A máfia perdeu muito dinheiro com Castro. E outros barbudinhos intrépidos. O fato é que Jack gastou 30 milhões na campanha dos congressistas de vocês. E levamos um cano naquela bolada. Elegemos uma meia dúzia de panacas e ficamos com o Congresso completamente contra nós. Baixar o cacete é uma coisa que todo mundo entende, embaixador. Se lá no meu pasto a porra de um pangaré entende, por que que uma horda de moleque com diploma universitário não ia entender? Jack não quer um golpe agora. Nós não temos mais vice. Tudo que a gente precisa é de uma única bala. Eu mesmo sou um bom atirador. Derrubo uma coruja de uma árvore sem cair uma folha junto. Você caça? As cabeças dos bichos estão tudo lá, enfeitando as paredes da fazenda. Eu não me apavoro com a ideia de ter uma cabeça embalsamada do presidente Pavão me olhando assim, ó, em cima da lareira. O que eu quero dizer, senhores, é que nós precisamos de mais ação. Ação! Vamos monitorar a situação até que se apresente uma oportunidade.
Bem, senhores, nós caipira dormimos e acordamos com as galinhas, né? Boa noite. Passar bem. Maldito fazendeiro fedido. Desgastem. Pro inferno com esse grosseirão. O que aqueles homens queriam era derrubar um presidente. Seu primo Harry ligou hoje. É, que ele conta. Parece que ele vai se separar de novo. Pegou a mulher na cama com o treinador. É? Nós, americanos, somos muito previsíveis. Devia ter arrumado um treinador de sexo feminino pra ela, né? Ela recorreria a algum outro clichê. Um jardineiro ou então um motorista. Não, não! Não, o quê, Troy? Como você estava antes. Vira, vira. Ter custado uma fortuna. Por que tu me deu isso? Você sabe que eu sou um da roça, cuido de bois, de cavalos. Eu não sou bom com as palavras. E que palavra que os homens da roça usam quando se apaixona? Eu não sei nem se isso acontece, né? Eu não entendi. O que a roça tem a ver com paixão? Até um cavalo se apaixona. Oh, devagar, moça. O problema, Esmeralda, é que tu já é casado e não sabe o que fazer com isso. Amélia, eu não posso te prometer nada agora. A crise da situação nacional e a democracia perigando nessa conjuntura, caso que os comunistas que estão ocupando... Bom, eu não vou te chatear com esse assunto de política, esse negócio todo. Tu tá querendo que eu espere, mas não sabe o quê? Eu sei o quê. É, mas isso o quê? Tu não sabe quando e eu menos ainda. Amélia, eu posso te oferecer, nesse momento, uma coisa parecida com um compromisso. Coisa mais apalavrada. E o que seria essa coisa mais apalavrada? Você sabe que dinheiro não é problema pra mim. O meu pasto é que nem um canaviar. Só que em vez de plantação de cana, você vê assim a plantação de chifre até onde a vista alcança. Plantação de chifre. Eu posso alugar um apartamentozinho bom e dar pra você todo mês o dinheirinho que você ganha nessas boates. Eu não sei se eu gosto da ideia de você ficar por aí. O quê, Esmeraldo? Toda noite nesses inferninhos, vai muita gente nesses lugares. Uns homens com as intenções. Olha aqui, eu sou uma cantora, tá? Eu não sei pregar um botão, não sei cortar cebola, não sei fazer essas coisas aí tudo. Pois eu pago pra você não fazer nada. Tu paga? Pago. Então aproveita e paga esse uísque aqui também. Amélia. E aquele vaqueiro velho mandando a gente embora, dizendo que dorme com as galinhas? Ora, isso eu não posso dizer que seja mentira. Mendigando apoio pro embaixador e cobrindo a vadia de presente. Ele deve ter queimado um rebanho inteiro com aquela joia. Com toda aquela conversa de lastro moral, família e sustentando uma piranha cantora. Família pras negras dele, onde já se viu católico praticante jogar pôquer a dinheiro. E roubar, porque o infeliz meteu um as de espadas na manga 3 rodadas seguidas que eu vi. Metido a caçador, vai fazer safári na África, o diabo.
Que safari que nada. Conheço a savana africana. Eles levam os cretinos endinheirados pra lá pra brincar de caça, mas é a criolada que faz tudo. Eles praticamente seguram o bicho pros trouxas atirarem. Olha, depois pendura o pobre bichinho na parede. É de um bom gosto a toda prova. Eu passei um fim de semana na fazenda dele que eu dormia com vontade de mijar. Péssimo pra minha bexiga. Só pra não ter que passar pela sala e ver aqueles bichos empalhados me olhando. Tinha uma porra de um gnu que me olhava com uma expressão cifrada, uma cara de vou morder sua bunda branca de noite. É, major, estamos aqui fofocando feito duas manicures de cascador, hein? Você já passou manteiga aí o suficiente pra alisar o topete do Del Shannon por um semestre inteiro? Estudei com o Del Shannon, sabia? No ginásio. Ele já era transviado? Ele roubava meu lanche toda maldita semana. Até que me ocorreu uma ideia brilhante. Comecei a passar bosta de coiote no meu sanduíche. O desgraçado faltou à aula 3 dias. E depois? Depois de um mês, ele voltou a roubar. Era um caso típico de compulsão. E o que você fez? Passei a levar 2 sanduíches. Um pra mim e um pra ele. Generosidade é a sua marca. Generosidade. Sempre pensei nesses termos. Seu maldito desgraçado! Pare de molhar minhas orquídeas! São frágeis! Major, você sabe que estamos num período de boas vendas. Preciso voltar pra minha sapataria. Você sabe que sua mulher vende bem mais que você. Fique fora disso, Major. Voltemos ao plano. De um lado, temos o capial mais burro de toda a comunidade pecuarista. E do outro, o presidente emérito fornicador. O que temos que fazer é um confronto direto entre o homem da carne e o homem da carne fraca. Eu pesquisei junto a amigos da polícia e cheguei ao nome desse animal rastejante, desse roedor fedorento. Jesus, Mary and Joseph. Que cabelo é esse? Vai correr 26 escapadoras com corona de juba. Deve ser uma traça. Capaz de nem viver pra ler a minha gaiada toda. Eu não vendi merda nenhuma hoje, vendi um livro de mágica. Qual? Incrível Mundo das Mágicas do Biratã Peçanha. Puta que pariu, esse é ó. Uma merda. Eu não tenho talento pra vender coisa com nota fiscal, não. Impressionante como eu conseguia vender bem mercadoria roubada. Vendo casaco de pele pra raposa, vendo qualquer coisa. É, que até a raposa te acha um chato, né? Chato o cacete. A diferença é que eu passo confiança pros clientes. Vocês não. Parece um bando de desocupado, pô. Olha essa gravata, rapaz. Você tem que manjar uns babacos. Tem que fingir que lê a porra do livro que tu tá tentando vender. Mas eu não finjo não, rapaz. Eu leio. Por isso que tu não vende nada. Isso tudo é lixo. Eu tenho vendido mais a Bíblia. Eu tenho vendido mais a verdade. Cada palavra abençoada do livro da verdade. As pessoas estão sempre procurando a resposta, querem a resposta pra tudo. E o Rony vende o único livro que tem elas. Hã? O livro das respostas de Deus. Quer que não vende a Bíblia, rapaz? Esse aí de mercado pra Bíblia. O homem morreu há quase 2000 anos e ainda vende a porra do livro dele, né? Não foi ele que escreveu? Tá achando que eu sou ignorante, rapaz? Então quem que prefaciou, Alan? Quem que prefaciou? Quem prefaciou? Quem que prefaciou? Quem prefaciou? Já sei lá quem prefaciou. Tem nada escrito na capa. Quem prefaciou? Foi aquele maluco lá, o Ezequiel? Ezequiel. Toda hora que o malandro fala um negócio lá, ele não fala. Não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Ezequiel, 14:22. Não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Ezequiel, 14... Rony. Ô, Rony. Estou ficando caído. Ficando caído e o cano tô pedindo uma. Ainda tem um bico aí. Que tá. Ah. Coisa fina. Peritinho. Pô, joga na My Hand aí, Rony. É a última. Incrível Mundo das Mágicas de Biratã Peçanha. Mas vai ter mais. Thank you.
Um velhaco do seu calibre tem as piores fechaduras que eu já vi em toda a minha vida. Pra me proteger de quem? Ladrões, gatunos, ventanistas. Tem nada pra roubar aqui. Não duvido disso. A única coisa que tem de valor aqui dentro é meu caráter. Bem, isso eu não acho que seja motivo para que você troque as fechaduras. Eu tomei a liberdade e peguei um pedaço de mortandela nisso que você chama de geladeira, filho. É, tá tranquilo. Tá aí há 3 semanas, já tava mofando já. Tem mortadela nova aqui, ó. E o pacote pervitin é meu, não. Tem pervitin suficiente aqui dentro pra colocar toda a ilha de Paquetá pra guardar. Tem som da polícia? Ou do planeta diário? Nenhuma coisa nem outra, exatamente. Raciocinem como se fôssemos de Krypton. Eu já mandei dizer pro Manivela que eu vou pagar a outra metade quando eu puder. Eu tô sem dinheiro. Sem dinheiro. Vendi um livreco hoje. E qual foi? O Incrível Mundo de Mágicas de Salão. De Miratran Peçanha. Meu tio. Seu tio é mágico? Sim. Eu não sabia que ele tinha publicado nenhum livro. As mágicas dele são péssimas. Mas o livro é excelente. Eu tenho aí. Quer dar uma olhada? Muito bem. Eu não sei o que você deve pro Manivela e, pra ser bem sincero, nem sei quem diabos é Manivela. O fato é que você vai colaborar conosco daqui por diante. Seria abuso da minha parte perguntar por quê? Seria. Estou certo de que o rapaz não vai querer a polícia no seu cangote por mais uma temporada. Polícia? Mas nós podemos resolver isso aqui mesmo, de um jeito ou de outro. De outro eu não acho uma boa opção, não, porque eu grito mais alto que um jumento. Nós estamos acostumados a trabalhar com os picos de volume da voz humana. Encare isso como uma oportunidade, filho. Por que eu devia aceitar isso? Porque você é um maldito engolidor de anfetaminas, uma raposa magra, que mora numa toca imunda. Nós somos os senhores do seu destino. Terá dias de paz, se colaborar, ou noites de puro inferno, se virar as costas. Cavaleiros. Vou dizer uma coisinha pra vocês. Eu posso ser um pé de chinelo desgraçado. Como vocês podem ver, tô um pouco maltratado. Mas nem sempre foi assim. E uma coisa de positivo eu posso dizer que eu herdei do meu velho pai. É a capacidade de analisar o tamanho de uma cagada quando ela começa a acontecer na minha frente. E o que você vê aqui? Que a minha porta não é muito difícil de se arrombar mesmo. Mas eu sei que um americano, amparado por 2 mata-cachorro profissional, não ia vir até aqui a minha humilde instalação, atrás de um pacote de pervitin e um garrote. O que está acontecendo aqui é que vocês querem uma coisa grande. Realmente grande. Bem maior do que o velho Roniato aqui. Eu, honestamente, não tenho a menor ideia do que seja. Nos consta que você tem conhecimento de quem é essa donzela aqui da noite carioca. Tu acredita que ele disse que ia me levar pra Paris com ele? O mais longe que ele me levou foi ali pra Araxá, pro leilão de vaca. Aquele anel que ele te deu, dá pra você pagar 1 mês e meio de êxtase feminino na Champs-Élysées? Tu acha que eu quero, te ligo? Tu acha que eu quero um homem que fique me esfregando na cara que precisa vender umas manadas de boi pra poder viajar? Rebanho. Tá, rebanho, manada, cardume, sei lá. A única coisa que eu sei é que eu vou pra Nova York cantar no Starlight Roof. E você aplaudida de pé, tu vai ver, igual Ari Barroso. Ô, bem, passa o anel nos cobres. Se ele perguntar, diz que você meteu no cofre. Rony Rato. Não é nada que tu já não tenha feito. Eu não faço mais. Não faz mais? Não, não faço. Tu sabe muito bem disso. Qual é a grande diferença? Receber em espécie ou em mercadoria? Que mercadoria? Do que tu tá falando? Do que eu tô falando? De um anel de brilhante da Casa Duque Limitada. Um chuveiro. Um solitário. Como é que é? Eu sei de tudo. Quer dizer, não sei de nada. O que eu sei é que tu tá querendo que eu acredite que a Amélia Castanha caiu de amor por um fazendeiro velho e chucro que não sabe diferenciar um sustenido e um bemol. Em primeiro lugar, não é muito pra se diferenciar mesmo. Em segundo lugar, isso não é da tua conta, Rony. Aliás, tu podia me dizer quem foi que vomitou essa fofoca na tua orelha? O fato é que a grana é boa. Por que que o presidente é que... Só se refira a ele como pavão. Pois é. Por que que o pavão ia querer algum troço comigo? Porque eu não conheço
uma corista nessa cidade que não tenha tentado comer. Isso não é novidade pra ninguém que dorme depois das 11 aqui. Pode me dizer por que um assessor do Pavão... ele ia querer, assim, ir atrás de um derrotado como tu pra conseguir uns encontros pra ele? Eu posso estar meio caído, meu anjo. Mas eu ainda tenho nome na noite carioca. E muita gente tem a memória mais afiada que a tua. Tá querendo dizer o quê com isso? Que há 10 anos atrás, um camarada bem vestido, num carrão mais ou menos bacana, que não tinha nada de derrotado, lembra? Apareceu numa cidadezinha do sul e mudou a vidinha de uma branquinha que ajudava a mamãezinha a bordar avental. Esqueceu? É incrível o jeito como tu se vê, não é? E daí? E daí que muita gente ainda associa o teu nomezinho à minha pessoa. Tu tá querendo dizer que eu te devo alguma coisa? Eu não disse isso. Mas você parece que entendeu assim. Então vamos direto ao que interessa. Eu vou receber informação de onde ele vai estar jantando. Tu comparece. E aí o resto? Deixa com o presidente Garanhão. É Pavão, idiota. Pavão. Agora, por que tu tá falando comigo como se eu já tivesse aceitado alguma coisa? Eu vou responder a tua pergunta com uma caneta, um papel e um número. Sorry about that, Major. Me atrasei um pouco. Perdi horas tentando enfiar um mocassim no pé de um cachalote. E o desgraçado do gordo não comprou nenhum par de chinelas. Ah, filando uns canapés do tio Sam. Não sabia que tinha esse hábito. Os canapés estão excelentes, já draguei uns 25. É, eu não posso me aventurar nos canapés por conta do meu refluxo. É pena. Como o nosso sabiá se saiu com o Pavão? Pra mim, aquilo era só mais um trabalho. E eu achei que ia ser a Marilyn Monroe da América do Sul. Me fizeram acreditar que tudo isso era pra agradar o presidente. Mas era bem pior do que isso. Olha a pinta do animal. Dizem as más línguas que as moças jogam a toalha. E o que mais temos a respeito de datas, lugares e afins? Hotel Imperial. O Pavão mantém uma suíte pra esse tipo de atividade. Uma espécie de garçonnière. Ah, disgusting. Os dois vão se encontrar lá na quarta-feira, na hora da Ave Maria. É, Major, temos 2 dias. Quem vai instalar o equipamento? Esdras, pra cuidar de sapatos e assuntos de espionagem, eu não confio em ninguém mais do que em mim mesmo. Esdras? Sim? Repare no tamaninho dessa belezura. Produto importado. Hong Kong. Ela dispara a distância. É rádio controlada. Somerset? Acaba de instalar o último microfone e quer fazer uma verificação? Não, não é necessário. Só precisamos pensar como aquela raposa com aquele cabelo desgraçado que povoa meus pesadelos vai grampear a casa da vadia. Major, nesta sacola você encontrará lâmpadas. As de 200 velas, coloque nas sancas. As de 100 velas, coloque nos abajures. Um momento só, você não acha que esse quarto vai ficar parecendo a confeitaria Colombo de tanta luz? É, nós não temos a opção meia-luz. As fotos de gente trepando são sempre escuras. Parece sexo entre leões marinhos. O problema é se ele resolver apagar todas as luzes. No Brasil, o homem que apaga a luz pra comer aquele avião pode ser considerado um caso perdido. Esdras, aprecia a revista Zum Zum Zum? Claro, sou fascinado por aquela podridão. Escândalo e devassidão na vida privada das celebridades. Eu tenho um número em que uma atriz famosa lambe o pescoço de um travesti e com a mão acaricia um pônei albino. Mas isso é fascinante. Eu gostaria de dar uma olhadela nesse número. Perfeito. Essa revista, Extras, ela é publicada por uma editora de um deputado que eu posso chamar de aliado. Tenho certeza que o desgraçado publicaria essas fotos naquele lixo sem grandes problemas de consciência. Esdras, verifique se o rádio está ligado. Isso pode interferir na transmissão. Perfeitamente. Meu amor, você... Já escutou o programa desse sujeito? A Leonor gosta dessa merda. É um pederasta que fala com uma voz que lembra um trombone empenado. E corre a boca pequena que ele ajuda uns jovens, saudáveis, brutos, bronzeados. O que chamaríamos de sobrinhos de Minas. Perfeito. E o pior de tudo é que o desgraçado é um péssimo tradutor. Outro dia ele traduziu You're so cool por Você é tão fria. Me conta, o homem honra a fama dos conterrâneos? Não cheguei lá ainda, Tilico. Só uns beijinhos roubados na esquina. Agora, meu canário,
Você vai poder mandar aquele vaqueiro comer capim do próprio pasto dele. Calma, pera lá, vamos com calma. Tô apostando minhas economias no você. E eu aposto as tuas economias no pavão. Jesus na cruz. Esse homem parece feito mula sem cabeça. Falando em economia... Quem sabe a gente não se vê de novo? Eu espero que não. Infelizmente, eu não vou poder ficar pra ver o meu curió cantar hoje. Até a vista, meninas. Isso aí tá cheio de coisa na cabeça. Gastou tudo que tem com anfetamina. Aí, ó. Uma cagada aí, olha que merda. Eu falei pra você que esse negócio de trepar aqui na sapataria do teu marido ia dar nessa porra. A gente tem que se virar aqui no meio de sapato, botinha ortopédica, o cacete, pra no fim aparecer um capitão. Esse daí se chama Vilarinho, um marinheiro comunista. Naqueles tempos não era muito confortável ser comunista já sendo escurinho. Que dirá pulando o muro com a mulher de um agente. Major. Como é que é? Não é capitão, é major. Ele não é capitão, ele é major? Não é capitão, é major. Ah, é major! Peraí, o que você tá me dizendo é que... Você conhece esse desgraçado aí? A Associação de Marinheiros e Fuzileiros Navais do Brasil decidiu ontem, em assembleia realizada em sua sede, mais uma paralisação da classe, marcada para o próximo dia 15. O presidente da associação, o sargento Carlos Itaborá, realizou o discurso inflamado e carregando nas pinceladas vermelhas. A efeméride não agradou a membros da oficialidade da Marinha. O poder não é tanto uma questão de punhos quanto de nádegas. Essa frase não é minha, é de um espanhol aí. Também não me lembro se é bem assim, mas ela explica por que me tapearam. Eu não ia ser a Marilyn Monroe ou alguma Helena de Troia da história do Brasil. Eles queriam que eu fosse o cavalo de Troia. Somerset, Major Estras. Ora, ora, ora. É uma bela propriedade que o amigo tem aqui, hein? Vocês já viram tanto chifre junto assim na vida? Já. Eu não sei o que os senhores têm para me mostrar, né? Mas deve ser alguma coisa importante, né? Temo que o nosso assunto não possa esperar muito. Não eram uns slides de uma tal viagem à Vina del Mar? Sua esposa se encontra no recinto? Não, ela está na cidade. Se o senhor tiver uma sala escura, uma parede branca e um café bem forte, eu prometo que seremos bem breves. E um analgésico, que a minha enxaqueca veio com a força de um maldito tufão do Golfo do México. Que é isso? Parece duas focas fazendo sexo. Agora parece uma foca fazendo sexo com o presidente. Identificou a foca?
Esmeraldo, nós não gostamos desse homem tanto quanto você. Nós não somos exatamente da marcha da família com Deus. É, trata-se de uma pequena e tanto. Mas é caso de segurança nacional. Nós só estamos aqui porque naquela noite eu vi o senhor com essa moça e as relações dela já não são segredo para mim. O problema é que temos objetivos em comum a respeito daquele senhor e aquele senhor tem objetivos em comum com você a respeito daquela senhora. Digamos que é uma linha cruzada explosiva. É, e a julgar pelas fotos, me parece que a moça tem uma certa intimidade com ele, né? Quem vai saber o que eles conversam embaixo de um cobertor, numa noite úmida, roçando pé com pé? A bomba certa na boca errada. É a bomba errada na boca certa. É isso que os senhores estão me mostrando. Eu sinto muito, Esmeraldo. Tá pra nascer uma piranha que faça uma coisa dessas comigo. Ah, comigo também. Se isso acontece comigo, eu picoto a desgraçada em 17 pedaços e mando pra 6 endereços diferentes. Arranco fora o pênis do infeliz e jogo para os cães. E ainda transformo suas bolas no meu mais novo jogo de sinuca. Eu também não posso dizer que eu responderia pelos meus atos. Fique tranquilo, Esdras. Isso, em hipótese alguma, aconteceria conosco. Muito bem, já estamos de saída. Só viemos até aqui para que não botemos tudo a perder por causa de uma vagabunda. Enfim, é importante que evitemos uma catástrofe. Episódiozinho, digamos, lamentável. É. Eu confesso que, em um dado momento, a minha consciência pesou mais do que uma âncora. Também não é para menos. O que o Pavão fez com a pequena dele nas fotos... O vaqueiro não sabe nem por onde começar um show de variedade daqueles. Damos a ele 2 dias de noite perdida, ódio acumulado. Ele vai fermentar e destilar as piores ideias que a mente de um babuíno traído pode produzir. É, eu gostaria de saber o que se passa por entre aqueles malditos chifres. É que... bem... Troy... Veja, eu... Fale um pouco mais devagar, Major. Não estou acompanhando. Eu estive na sapataria. Achei que não tivesse ninguém, fui entrando. É, às vezes eu esqueço de passar a chave. Eu achei que você estivesse reposando no mezanino. Resolvi subir. Eu vi um marinheiro. Pode suspender a narrativa, Esdras. Nós, americanos, somos vítimas dos nossos próprios clichês. Troy. Eu acho que é hora da gente conversar algumas coisas sobre nós. Não agora, Lulu. Querido, por favor. Larga essa revista de merda e fala comigo. Eu não preciso largar revista nenhuma. Posso muito bem ouvir seus monólogos enquanto eu leio sobre os hábitos permissivos do cantor Edson Perello. E sua predileção por marinheiros. Então seu amigo bisbilhoteiro já foi buzinar coisinhas no seu ouvido. Deve estar esperando providências suas sobre a nossa rotina sexual. Nossa vida sexual é tudo menos rotina. As coisas acontecem, mas sob outra perspectiva. Pense, por exemplo, que sou um coelho. Um roedor leva segundos para ejacular. Troy, você não é um coelho. Já uma preguiça demora 40 minutos só para fazer menção de que quer trepar. Quem você acha que gosta mais de sexo, o coelho ou a preguiça? Eu só acho que nós dois não estamos agindo de um modo leal ao seu problema. Meu bem, eu estou agindo de um modo leal ao seu problema. O que quer que eu faça? Que mande matar você? Feito uma besta fera que eu conheço? Querido, existem soluções para isso. Meu bem, eu trabalho num serviço de inteligência que vive de desinformação. Eu não preciso de desinformação dentro da minha própria casa. Podemos ser mais diretos? Então seja direto você, pelo amor de Deus. Eu faço orgias eventuais em algumas viagens, com mulheres de vida fácil, meretrizes em fúria, ejaculo como um roedor louco. Eu só lhe peço que... E tente evitar marinheiros negros. Entendi. O anglo-saxão protestante se incomoda porque o marinheiro é preto. Leonor, eu não me incomodo pelo fato dele ser preto. Eu me incomodo pelo fato dele ser marinheiro. Militar, eu... Eu não tenho problema com negros. Eu gosto de negros. Eu já quis ser um. Ah, eu tenho esse recalque. Eu queria ser preto. Desde pequeno, eu queria ser o amigo de Huckleberry Finn. Ah, Jungle Bunny. Por que acha que eu gosto de viver aqui? Aqui é tudo misturado. Faz uma viagem à Austrália.
E você verá que todos se parecem com meu tio Ted. Eu encontro com meu tio Ted a cada 10 minutos, a cada esquina. Vamos deslizar feito lebres negras do Alabão? Então estamos combinados. Segunda, na mesma hora, no mesmo lugar. Com a mesma intensidade. A mesma hora é às 6 e o mesmo lugar é a suíte dele no Hotel Imperial. E a mesma intensidade não vem ao caso. É o suficiente pra essa bomba velha aqui. Eu não tenho sangue de sapo. Vou acabar tendo um troço, dando mais alegria pra esses dois. O senhor pensou bem nessa sua iniciativa. E eu lá só me pensar mais de uma vez? Só não conheço ninguém que possa fazer serviço pra mim. Não aqui nesse Rio de Janeiro. Só se eu mesmo der conta. O que não é uma má ideia. Sapecar um tambor de pipoco na cara dos dois pombinhos pra eles terem um velório de caixão fechado. Muito bem. Ficando claro que essa decisão está partindo do senhor, eu tenho uma pessoa especial para indicar para esse serviço. E ele é bom? É o melhor. É rápido, eficaz e faz o trabalho limpo. Limpo como as nádegas de tia Jacira. Tem cérebro? Eu questiono a necessidade desse tipo de profissional ser inteligente. É uma besta, portanto? Eu não conheço ninguém que tenha escutado esse homem balbuciar mais do que duas frases. É uma forma de inteligência. Então, quem é esse anjo? Seu nome é Paulo Roberto Menezes. É bastante temido pela bandidagem e devedores em geral. Foi paraquedista de elite. Conheci logo antes dele ser expulso da aeronáutica em 59, quando participou da revolta de Aragarças. Nessa época, se autodenominou Menezes, o Audacioso. Entretanto, graças a seus métodos, o povo da caserna acabou apelidando de Paulo Barracuda. Hoje é piloto de motocicleta e atualmente trabalha no Globo da Morte, de um parque em Nova Iguaçu. Tem um imenso talento para atividades onde a vida humana não vale muita coisa, nem a dele, nem a de ninguém. Você sabe que seu nome é sinônimo de confiança, não sabe, rapaz? Agora só em duas rodas, major. Se alguém fizesse um filme sobre a sua vida, um bom ator seria Steve McQueen. Ninguém faria um filme sobre a minha vida. Problemas de carburação? Está na hora de aposentar a velha moto, não é, rapaz? Em 63, você não vai tirar o olho da tela da sua TV, Rio. Não é, vai não. Segunda, showzinho Kellogg's, Shannon, Vila dos Dávila. Oi, Somerset. Terça, gente como a gente, causa e efeito. Grande Teatro Murray. Na rua Scott Sanders. Quarta, Jim das Selvas, discoteca do Chacrinha, 77 Sunset Strip. Oh, yeah. Quinta, Rock Jones, Cidade Nua, Silvestre Milhões. E sexta, Hotel Imperial. Hervé? Hervé, meu benzinho. Hervé, o seu teste deve estar rasurado, Hervé. Hervé, acorda. Que isso? Você entra agora, depois do esporte, meu bem. O carro? Desculpa. Bem, senhores e senhoras ouvintes, agora, conforme eu prometi, vocês ouvem. Johnny Butterfly canta... Hotel Imperial. Hotel Imperial. Foi claro? Acho que seria melhor que nós fôssemos pelo túnel novo.
E lá fui eu, sem imaginar o que me esperava. Menos ainda o que viria depois. Boa tarde. Quarto 1302, por favor. Pode subir. Obrigada. Bem, eu espero que a essa hora seu homem já esteja pronto para a ação. Bota uma musiquinha aí, Zé, por gentileza. Documento anexo. Destruído após a leitura. Somente para os olhos do diretor. O presidente do Brasil, denominado pelo escritório da Agência Nacional simplesmente como Pavão, deverá se encontrar secretamente às 6 horas da tarde, na referida suíte do Hotel Imperial, onde irá perpetrar decúbito dorsal. Mas que diabos foi isso? Droga! Decúbito dorsal, Henrique? Faça a volta imediatamente. Né? Toca lá pra minha casa. Vamos, como tá claro isso aqui? Hotel Imperial? Ah, por gentileza, minha filha, apartamento 1302. O Pavão não apareceu. Deu fora daí imediatamente. Mesmo sem me conhecer, aquele homem me salvou da morte e virou o herói máximo para mim. Sou John Stott, americano, Troy Somerset. Eu não quero criar caso nenhum. Acho apenas que deveríamos mandar informalmente um procurador lá. Isso pode virar um escândalo sem precedentes. Não. A polícia não pode apresentar uma queixa em favor de um presidente casado que estava tendo um encontro furtivo com uma piranha qualquer. Perdão. Perdão porra nenhuma. Uma piranha carquer mesmo. E das mais carquer. Bom, senhores, eu vou esticar o esqueleto em alguma palha que amanhã eu volto cedo lá para São João. Vocês tratam de ter uma boa ideia, viu? Antes que esse estrume gigante feda mais. Nós vamos dar um jeito para que o cafetão e a cantora pensem que foi um assalto. Acredito coincidência. O que fazemos com o avião, Troy? Que diabo de avião você tá falando? O avião é a gostosa da Amélia Gaston. Ah, não sei. Tente comê-la também com todo o seu vigor. Você não pode dar mais cagada. Com meu demônios, eu não posso voltar para aquele país.
Eu não quero, não posso. Eu não quero, eu não posso voltar para aquele país. Não. Uma casa de dois andares no subúrbio, um maldito cortador de grama, feriado em Las Vegas, enchendo a pança de pickles e corned beef, long plays do Perry Como, camisas de flanela da Sears, dálmatas em fúria, passando o Natal com meu primo Ed, um indecente, as irmãs Brunswick de Cincinnati, o maldito Toby com suas musiquetas presbiterianas. Já chega. Já chega. Acalme-se. Tome suas malditas trajes. Ora. Tente se acalmar. Deus, ainda bem que estamos sós. Apreciei esportes aquáticos, Major? Não. Deve ter ouvido falar no meu irmão caçula, Murph Somerset, o melhor surfista da Costa Oeste. Não. Ele é conhecido como o Demônio Loiro de Malibu. Tudo que ele faz é viajar para onde as ondas quebram. É isso que homens como nós fazemos, Major. Nós viajamos para onde as ondas quebram. As maiores. As verdadeiras tormentas. Eu descobri que trabalho na segurança de meu país. Exatamente para não ter que viver nele. Neither the United States of America, nor the world community of nations, Leonor, você pode tirar essa televisão de dentro da minha cabeça. O presidente Kennedy foi baleado em Dallas. Jack morreu. Não sei. Provavelmente sim. Naquele país, as pessoas atiram em presidentes. E atenção, atenção! Notícias de última hora! Matou o presidente e foi ao cinema. Foi detido em Dallas, Texas, o provável assassino do presidente norte-americano John Fitzgerald Kennedy. O nome do sicário é Lee Harvey Oswald e foi preso quando saía de um cinema. Torria! Torria! Mataram um homem e logo puseram outro no lugar. Lyndon Johnson vai engrossar a política externa. Já mandou 100 mil soldados de volta para os campos do Vietnã. A carcaça de Kennedy ainda está morna. Nem terminou a droga do luto. Francamente, embaixador, a escola de tiro desse Oswald deve ter sido atrás de uma roda gigante treinando em patinhos de madeira. Jack morreu. E a política dele vai junto para a tumba. Com a bandeira americana em cima. Eu treinei táticas de guerrilha pessoalmente com Ho Chi Minh na Flórida. Nós queríamos chutar os jabas para fora da Indochina, se lembra? E agora Johnson quer mandar os nossos homens para terem as tripas atravessadas pelos bambus do mesmo maldito Ho Chi Minh. Isso tem 20 anos, Troy. Vivíamos um outro tempo, vivíamos um outro mundo. Não. Parece que foi ontem. Eu me lembro do sorriso acinzentado dele, comendo arroz, enquanto ouvia a orquestra de Benny Goodman. É, o Sacana gostava da nossa música. Embaixador, precisamos ter calma agora. Isso que fizemos foi apenas para tapear a opinião pública. Vocês não vão enganar ninguém com essas asneiras. Nós temos um outro contexto agora. Embaixador, eu gosto desse lugar. E gosto da ideia de continuar vivendo aqui. E você sabe muito bem que esses militares têm um certo fetiche em usar aqueles brinquedinhos deles. Pessoas são eleitas com o dinheiro desses brinquedinhos. Posso vislumbrar o dia em que venderemos armas para dois lados da mesma guerra. Não comeremos omeletes sem quebrar alguns ovos. Sem problema, comeremos peixe. É mais saudável. A história vai atropelar você e os seus peixes. Eu não acredito que você tenha uma escolha. Nós não temos escolhas, embaixador. Isso é um privilégio dos artistas. Parece que o mundo não foi o mesmo depois daquilo. O meu é certo que não. Eu já estive aqui 3 vezes atrás de você. As pessoas não gostam de falar por aqui. As pessoas não gostam do que acontece quando elas falam demais. Ora, abra o seu coração para mim, rapaz. Eu não tenho coração. Haverá uma gincana em Bacachá. O coreto terá que ir pelos ares.
acontecerá no Cine Pathé a premiere da fita Pierre, a Cacatua Intrépida. E hoje se dará o encerramento da quarta edição da Gincana da Primavera do município de Bacaxá. Bem, queridos ouvintes, dando encerramento aos prazerosos trabalhos da tarde, o vosso locutor lhes deixará agora com a nossa Hora da Ave Maria. Vocês ouviram o que ele acabou de dizer? O rojão tá no ponto. Aquela misteriosa locução de rádio mais uma vez salvou a minha vida. E mais uma vez complicou a deles. Bem, eu acho que cabe dizer que não existe mais remendo para o plano Make It Traffic de vocês. Porém, essa parece ser a situação que o Casablanca estava esperando. Como vocês dois sabem, nós temos pessoas infiltradas no ambiente, insuflando até o ponto crítico. Esse indivíduo é o Sargento Itaborá. Trabalhava para os golpistas, se passando por marinheiro rebelde. Muita gente acreditou na balela dele como um escurinho aí do lado. Era exatamente o que os golpistas queriam. Boa noite, Marinho. Esse homem é o pior ator que eu vi em toda a minha vida, depois de Vitor Mathieu. Eu acho que você ainda não entendeu a situação. Não existe mais o seu plano, Troy. Sim, existe o nosso congresso. Nosso congresso? Nosso... Come on, Troy. Você é um cidadão dos Estados Unidos da América. Nosso congresso é outro. Nós temos outros interesses. Nós temos mais de 1.500 empresas fazendo negócios aqui dentro. E aquele pavão vai acabar querendo nacionalizar todo o merda, coisa que ele já está fazendo. Essas empresas vão perder dinheiro como nunca no meio de um banho de sangue aqui dentro. Eu vou dizer agora o que nós vamos fazer. Existe um contra-torpedeiro nosso, frio, sucateado. Vocês dois vão recebê-lo e cuidar do destino do carga. Armas. Bem, senhores, é isso. We keep in touch. Oh, shit. É, Major. Esse maldito almofadinho é meu superior. Será mesmo que esse rapazola é um espião da KGB? Porra, não, que um maldito comunista ateu estaria fazendo numa igreja? Não sei, esse rapaz é muito estranho. Só me falta agora ele se enfiar numa sauna da Associação Cristã de Moços. Nós somos do Diário Gazeta de Bacaxá. Caderno de Política. Perfeito. E gostaríamos de um depoimento a respeito do incidente com a bomba. Eu não tenho nenhuma ligação com esse incidente e também não quero me pronunciar sobre esse assunto, ok? Temos razões para crer que o amigo esteja envolvido com indivíduos ligados ao Politburo de Moscou. Eu já disse que eu não sei do que vocês dois estão falando e também não quero dizer nada que possa me comprometer. Agora, vocês dois podem me deixar em paz, por favor, senão vou ser obrigado a chamar o segurança? O velho truque de dizer que não quer se comprometer enquanto lê uma revistola zum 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 num canto úmido de uma sauna tristonha. Na verdade, o rapazola está aqui angariando novos sobrinhos de Minas. Estou enganado? O que você está insinuando, rapaz? A associação é cristã, mas é de moços. Onde é que vocês querem chegar com essas perguntas e acusações estapafúrdias? Ou vocês se colocam pra fora daqui agora, vou ser obrigado a chamar o segurança, ok? Aprecie uma farda, não é, rapaz? Segurança! Abra os olhos, Esther Williams. Você está em maus lençóis. Somerset, eu sou um polígrafo humano, confie em mim. E você deveria. A gazela está falando a verdade.
Ele não tem ideia do que estávamos falando, a não ser, claro, a parte dos sobrinhos de Minas. Tenho certeza que essa parte ele entendeu. Reparou no moreninho que passou pela gente? O feijãozinho tropeiro. Belo peitoral, coxas grossas. Vamos dar o fora daqui antes que viremos a casaca. O país mais poderoso do mundo, em nome da democracia, queria derrubar o governo do nosso, que vai entender, já era uma democracia. O caso é que, no meio disso, aqueles dois desgraçados já não gostavam mais de guerra. E estavam pagando caro para não entrar em mais uma. Olá, major. Segundo minhas anotações, parece que tudo corre conforme o esperado. Dois carros fortes e 10 contêineres para armas. Estou me sentindo parte de uma opereta épica e mal escrita. Eu vou lhe dizer uma coisa, major. Eu quero continuar aqui. E não quero que as pessoas olhem para mim como um policial. Como uma maldita polícia do mundo. Que diabos está querendo dizer com isso? Alô, alô! Atenção! Polícia apura! Explosão em gincana de Bacaxá foi provocada por sicários ligados ao comunismo internacional. Os suspeitos são dois irmãos delinquentes de nome Nélio e Hélio. Um possível terceiro irmão de nome Célio já se encontrava detido por problemas ligados a entorpecentes. Boa noite. É da Boate Portofino? Por obséquio, eu poderia falar com a crônia da Amélia Castanho? Não? A que horas eu consigo falar com a moça? Ok. Ok, muito obrigado. Tchau. Major, segundo minhas anotações, o nome disso é Remote Viewers. A KGB mantém 40 bases de adestramento de psicoagentes no bloco soviético. Todas administradas por um sujeito chamado Leonid Vasiliev, diretor de fisiologia da Universidade de Leningrado. Out of Body Experience. Isso tudo, na realidade, é o projeto de um tipo de radar barato e possivelmente eficaz. Qualquer sujeito com inclinação para clairvoyance. Uma espécie de médium. Um médium não trabalhado. Ou aqueles que recebem espíritos alheios. Tipos dados a adivinhações, leitura de mãos, etc, etc. Relatos contam que alguns desenvolvem-se tanto que perdem o controle sobre as informações que recebem. Acabam virando antenas furiosas de toda sorte de informações do país de origem. Ao Select Committee on Intelligence, Amélia Castanho Bariboate. Destroy documents after reading. Liana Dayel Halod Noia Vaina. Sabe o que eu queria de verdade mesmo, Tilico? Eu só queria alguém que dissesse que não consegue viver sem mim pelo menos uma vez por semana. Vai usar a peruca hoje? O que tu acha? Thank you.
Passa! Oh, oh, oh. Calminho, calminho. É o que eu sempre digo, nunca ataque algo que possa se defender por mais de 20 segundos. Foi o que eu aprendi no campus. Campo de batalha? Não, no campus universitário de Harvard. Como é que eu podia imaginar que a boneca ia vestir a peruca da cantora? Que diabos. E a porra do cara vestido de visigoto? Visigodo? Visigodo. Visigodo? Que merda, esse gringo não entende porra nenhuma que eu falo. Pô, do que você tá falando, afinal? Vou tirar meu time de campo. Campus universitário. Eu não tô entendendo. Arruma outro otário pra ficar no meu lugar, gringo. Ok. Maldito brasileiro que não gosta de trabalhar, eu vou ter que eliminá-lo. Eu queria falar com o quarto 214, hóspede Clay Benitez. Esses dois tipos parecem simpáticos dramaturgos judeus, mas eram assassinos profissionais da CIA. Não tinham nenhum apreço pela vida humana e eram especializados em limpeza de arquivo. Well, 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 Clay Benitez, o pesadelo de Fidel Castro. Tony O'Malley? Quando a América queria mudar o rumo das coisas, ela não se importava em inutilizar alguns de seus próprios soldados. Senhores, J. Edgar e Liberace são a mesma pessoa. Meia-noite e quatro, Troy. Um pouco tarde para os seus anedotas. Sim, e um pouco tarde também para reuniões. A menos que as senhoritas tenham uma boa história para contar. Você acertou em cheio, Troy. E o que Alvarenga e Ranchinho fazem aqui? Achou que depois dos fracassos em Cuba estaríamos vendendo carros usados na Costa Rica. Não exatamente carros usados, não exatamente na Costa Rica. E empilhadeiras usadas, na Guatemala. Mas fracassamos também. E eu posso saber o motivo dessa conferência? Troy, você passou muito tempo aqui e é natural que você conheça pessoas que conhecem pessoas. Se existe uma pessoa que conheço aqui, é você, Sanders. Onde você quer chegar com esse acervo de pataquadas? Troy, o que acontece é que atualmente você mantém relações muito próximas com pessoas que podem apresentar risco à nossa presença aqui. Leões marinhos, Troy? Sente-se, Troy. Você sabe quem é esse, Troy? Me parece um marinheiro negro. Esse crioulo desgraçado é do Conselho da Associação e Comuna. E um orador exaltado. O nome dele é Américo Vilarinho. Popularmente conhecido como Negro Vermelho. Ele é um dos que involuntariamente fazem com que o nosso plano funcione. Você não passa de um traidor imundo, Sanders. Traidor? Eu? Não sou eu que estou nas fotos. Se eu tenho alguma certeza nessa existência de que você jamais estaria em fotos assim. Nós podemos dar um jeito nisso, não podemos? Sanders, você é um chantagista tão barato que seria capaz de grampear sua casa para chantagear a si próprio. Troy, a América não precisa pagar caro pela fúria genital de sua esposa brasileira e seus amantes negros e rebelados. Vou lhe dizer uma coisa. Uma mulher como aquela é capaz de dar conta de um capitão, um marinheiro, um escoteiro e todo um maldito destacamento. Só não seria capaz de levantar o pênis morto de um desgraçado enrustido do seu calibre. Oh, fascinante. E quanto a vocês, Frank Avalon e Annette Funicello? É bom que escondam bem esse romance. Antes que vocês vão parar na página central da próxima edição da Zum Zum Zum. Quanto ao senhor, embaixador, dê uma boa olhada na embaixatriz, mas fique descansado. Pois com aquele cefalópode que o senhor tem em casa, jamais será traído. Dói quando é na tua testa, né mesmo? E quanto a você, Esmeralda, eu sugiro que volte para a roça. Quem sabe não é nessa noite que você vai dar à sua esposa gorda algo parecido com essa fotonovela de vocês. Já que a cantora de cabaré preferiu o pavão. Arrivederci, senhoritas. Troy, por favor. Take me out of your biography.
You were never there, Sanders. You were never there. Onde é que eu tô? Eu tô sonhando? Não exatamente, calma. O que houve? Você desmaiou e seguiu nos braços de Morfeu durante duas longas horas. E antes disso? Bem, antes disso, acho que quem estava nos braços de Morfeu era eu. Na verdade, eu não me lembro. Eu lembro. Tu me salvou de novo. Por que tu me salva toda semana? Alguma força me faz fazer coisas que eu não controlo. Não sou eu quem maneja o meu corpo. E quem é Morfeu? Já disseram que as mulheres não meditam, que elas se contentam com as ideias sob a forma mais flutuante e que nada se fixa nas brumas douradas das suas fantasias. Eu sei que o cheiro da pólvora estava aumentando, mas para mim, maior do que a tormenta de uma guerra civil, era a tormenta de um punhado de corações. A nossa guerra civil era outra, e ninguém se importaria. Tu acha que tu seria, assim, capaz de dizer que não consegue viver sem mim uma vez por semana? Eu não seria capaz de viver sem você uma vez por semana. Sabe que eu não acredito no que dizem sobre ti. Eu nem sei mais quem eu sou. Ah, eu não acredito no que dizem sobre o que tu era. Ah, até pouco tempo eu era um locutor de rádio levemente ébrio e meio esquisito. Agora eu sou um guerreiro cossaco. Tu acha isso ruim? Eu já beijei mulheres antes. Tem certeza disso? Não. E o que vai acontecer contigo agora? Quando queremos derrubar um governo, nós mandamos alguns tipos de agentes. Uns fazem toda sorte de pataquadas para esquentar os ânimos. Badernas, paralisações, ameaças à ordem. Como esse paspalhão desse sargento Itaborá. Já outros fazem um serviço sujo. Assassinatos, atentados e qualquer coisa que justifique uma intervenção. E Clay é um deles. A opereta Mambembe do jeito que eles querem. Encoste a sua orelha no chão, major. A cavalaria já está chegando. Cala a boca, palhaço! Cale a boca você, seu folgazão! Um maldito vizinho que eu tenho que não me deixa gritar na minha própria varanda. Onde é que nós vamos parar? Desgastem. Um lado jogava lenha na fogueira do outro, para esse outro perder o controle. Além disso, fornecia o material para principiar a encrenca que servia de motivo. Uma ideia confusa e perigosa. Eles querem um golpe seguro, com forças americanas aqui e todos os seus aparatos mortíferos para esmagar qualquer tipo de resistência. Num confronto com legalistas, isso pode virar uma guerra de botar o país abaixo. Esdras, tudo que eu quero na minha vida é poder trabalhar de pijamas, ir à praia e tomar meu chope com colarinho e paz. Já não podemos evitar o golpe. Nesse caso, vamos adiantá-lo para que a parafernália bélica não tenha tempo de chegar aqui. E no que consiste esse começo? Vamos grampear o maior grampo dessa cidade, Esdras. Antena russa. Hervé Giannini. Cala a boca! Cale a boca você, seu grosseirão! Aqueles dois agentes usaram meu guerreiro para a causa deles. Eram homens, machos da espécie. Por isso sabiam muito bem por que lutar. Só não sabiam mais de que lado. O estômago tá colando, tá guardando o dia inteiro nessa porra. Não vende nada. Não vende um livro de mágica, porra. Esse pódio, um livro de mágica, carregando essa porra o dia inteiro. Pô, me ajuda aí. Para de falar, pão do cérebro. O que é isso? Não quer logo a chave da minha casa, não? Fica mais fácil.
que vocês querem agora? Quer um café? Eu não tomaria café feito nessa meia fétida que você chama de coador, filho. Estamos aqui pra falar de amenidades. Amenidades que nem o matador sanguinário que apareceu ontem no camarim? Vai nos ajudar ou não? Eu conheço bem os procedimentos da agência. Em breve você verá parado lá embaixo um carro preto, estacionado bem na frente da loja Everton Criações e Armaria Ilimitada. E isso vai ser um péssimo sinal, filho. Rony, eu não aguento mais essa tua voz insuportável falando essas coisas na minha orelha. Toda vez que tu me pede um troço, aparece um desgraçado tentando acabar com a minha vida. Nós são 4 da manhã. E a última vez que eu vi o sol nascer foi num anúncio de vermute barato. De modo que... vamos pular o lenga-lenga pra voltar logo pro meu buraco. Olha aqui, eu já nasci de novo 3 vezes depois que tu voltou a aparecer aqui. Pois é, tu nasceu, mas o velho Rony aqui não tem a mesma vocação pra ressuscitar, correto? Eu também não pedi pra entrar nessa. Essa merda é muito maior que nossas vidinhas ordinárias. Nossas, a gente é demais. É tua vidinha ordinária, só tua. Mas se você ajudar, pode ser que não aconteça nada comigo, nem com você. Nem com teu amiguinho ali com a caveira cheia de cachaça. Para de enrolar e me diz logo como é que funciona esses brinquedos aí. Com gelo e copo cheio sempre. Esses aqui tu toca em tudo que é canto. Empurra esse botãozinho pra ligar. É isso. Então empurra esses botão pra cima ou pra baixo? Ai, pra cima ou pra baixo? Não sei. Pra baixo. Desculpa. Desculpa. Entendo esses troços de eletrônica direito, por isso. Deixa metade pra cima, metade pra baixo. Alguma metade funciona. E o resto é com os homens lá. Ambassador. The king will come. The king will come. Far away. Um porta-aviões. Um cruzador. Ou 2 destroyers. Um porta-aviões. 2 destroyers. Um cruzador. Nenhum tanque. Nenhum tanque. Um porta-aviões, 2 destroyers, um submarino, nenhum tanque. Você errou. Desça até lá e pegue os projéteis. Essa é a ideia mais estúpida que eu já ouvi em toda a minha vida. E olha que eu sou de Belfast. Bom dia, boneca. Ah, o que é isso aqui? Legítima vodka moscovita. Não me pergunta de onde veio. De onde veio? Quer? E nós seguimos embebedando pessoas e grampeando marinheiros. Ajudar nisso parece uma covardia da minha parte, mas eu considerei uma missão de resistência a um invasor. Como nos filmes de espionagem e guerra que eu assistia no Cine Patê. Já
Gastei horas ouvindo aquelas malditas fitas. E o que o seu Russo, por correspondência, entendeu disso tudo aí? Repare nas minhas anotações. A posição e coordenadas das embarcações da Marinha Americana a caminho daqui. E o plano de um evento retumbante na Associação de Marinheiros. Eles vão usar como estopim para iniciar o golpe de Estado. É, Major. Eis o nosso homem, o Negro Vermelho. Vamos mexer nossos malditos traseiros imundos. Fôlego anda pior que a minha pontaria. Se dando a sua pontaria, vai fazer o quê, seu tiro imundo? Quer virar brigadeiro, Marujo. Pra seu governo, no meu país, brigadeiro é patente da aeronáutica e não da marinha. E pra seu governo, brigadeiro é um doce escuro que se faz sem ovos. E a Associação dos Marinheiros? Bom, agora o nosso amigo Sargento Itaburá vai segurar os ânimos de seus camaradas até os nossos ex-quadras chegarem aqui pelo Costa. Mesmo dia que eu marquei assembleia na Associação dos Marinheiros. Pra quando o Sargento Itaburá marcou a assembleia? As duas mariposas, essa aqui eu vou entregar o meu líder assim como se eu fosse um punguista de merda. Vocês são loucos. Você acha que o seu líder vive do mesmo soldo de merda que vocês? Ele é um agente infiltrado, seu ignorante! O dinheiro dele sai da mesma folha de pagamento que é do sujeito que vai jogar você de comida pras orcas! Para, Somerset, nós não temos orcas por aqui, não é? Que seja lulas, tubarões, camundongos do mar! Mas de que porra vocês estão falando? O pobre marinheiro escurinho estava agora metido com mais de um lado. E sem ganhar um tostão por isso. Vai ver que é porque ele era o único escurinho ali. Preste atenção numa coisa, filho. Se eu não jogar você daqui, um matador chamado Clay vai cortar essa anaconda preta, essa fábrica de cistite que você tem no meio das pernas. Vai enfiar no meio da sua boca e jogar o seu cadáver podre na sala imunda da Associação dos Marinheiros. Vamos, pra quando Itaburá marcou a assembleia? Fala logo! Vai tomar no cu, vocês dois. Marinheiro ou mar, Esdras? Bora, seu papaizinho preto, vamos! Vamos! E nunca mais se meta com a minha mulher, se não puder sustentá-la! Aqui é a tua mulher! Fala! Fala! Eu falo! 9 de abril! 9 de abril! Que dia nossas esquadras vão estar chegando aqui? 9 de abril. E até lá a associação vai ficar fechada? Nesses dias a gente tem uma reunião para falar sobre as mesas de ping-pong. Muito bem, vai ser nesse dia. Depois que eles terminarem a discussão sobre o ping-pong, você faz o seu solo, fale da revolução. Faça de um jeito que ele não tenha alternativa, que ele tenha que tomar o microfone da sua mão, ok? Momento, momento. E digo mais, meus queridos companheiros de marinha. É necessário citar em meu discurso a figura de Antônio Cândido, o Almirante Negro. Mas não era meia dúzia de gato pingados falando de mesas de ping-pong? O negão deu um jeito de juntar mesa de ping-pong com revolução. Como? E digo mais. Na China, por exemplo, há uma população enorme e há mais de 100 milhões de mesas de ping-pong. Ora, tire o negro de lá. Assim, na marra? O campeão mundial é da China. Lá existe uma política. Ora, você não é o líder desse meleca. Tire o microfone dele. Vai tá gradando, vai pegar mal. Robby, o Senna, fale melhor e mais alto que o crioulo. Se vira, marinheiro de merda. E quer saber? Ninguém vai calar a minha voz. Nem a minha. E nem a de meu companheiro,
de caserna, de luta e de marinha, Sargento Itaborá. Boa noite, maneiro. A modalidade do ping-pong. A Assembleia na Associação de Marinheiros termina em Baderna Franciscana. Ai, que dor de cabeça. Mas que porcaria é essa? Essa palhaçada de marinheiros estava combinada para o dia 9. O coisa saiu de controle e o marinheirada se rebelou ontem. Puseram fogo em tudo. Mas não era uma mesa de ping-pong? Tem um bando de gente me ligando de Washington. Parece que alguns desses malucos de farda resolveram começar o golpe hoje à noite. É claro, aproveitaram a deixa. Oxe. E os nossos esquadras ainda estão no Caribe e nossos rapazes estão enchendo a caveira de rum. Documento anexo. Somente para os olhos do diretor. Principiar operação de queima de arquivo. Boas noites. Seguir com faxina geral de raça. Incluir lista de envolvidos listados anteriormente. Simão! Com extensão para associados e correlatos. Vamos logo com isso, seu colegão! Madrugada Furiosa. Mistério em boate em Copacabana. Buenas noites. Por acaso os dois amigos vieram de carro? Sim. Qual a cor? Cinza, chumbo. Tem certeza que não é preto? Que espécie de pergunta é essa? Porque os dois amigos são os caras do carro preto e esse papo de cinza chumbo é pra enganar o otário. Mas que diabo de carro preto você está falando? Eu compro automóvel em cinza chumbo desde 48. Tony, vá buscar seus malditos produtos de limpeza. Estado americano. Principiar operação de queima de arquivo. Com extensão para associados e correlatos. Leonor! Pera, pera. Isso, que puta aquela merda, não podiam tocar a campainha? Não há tempo para explicações, dona. Onde está o locutor viado? Que viado? Viado é tu. O Hervé tá aqui. Ué, cadê o Hervé? Troy? Com extensão para associados e correlatos. Troia, você? Leitura.
você vai ler direitinho o que tá escrito aqui. Nenhuma vírgula a mais. Não me venha com suas baboseiras paranoicas. Você pode ficar tranquila, Dulce. Olha pros meus olhos. Eu não bebi uma gota de álcool hoje. Boa tarde. Foi declarada vaga a cadeira da presidência. Até o presente momento, nenhum tiro disparado na revolução que depõe o governo. Preciso desse avião abastecido nas próximas horas. A coisa vai ficar feia por aqui. Vamos. É apenas urina, diz eu. Don't you scold me. I have done a wrong. I just fell and you woke me up with a kiss. I missed all the jokes that had made you laugh loud. De fato, nenhum tiro foi disparado naquele dia. Mas depois disso, as coisas ficaram feias. Começou um tempo de trevas que acabou 20 anos depois. Se essa é uma história de amor, é muito complicada. Não existe sem um monte de valentões fazendo coisas que não têm nada a ver com amor. Mas se essa é uma história de homens e do destino de duas nações, ela não existe sem o amor. O amor daqueles que não queriam mexer no destino de coisa nenhuma. Eu cansei de procurar. Todos são iguais. Eu sou apenas aquela que lava os seus pratos. Homens, eu sempre pensei, ou são reis ou são ratos. Mas são todos reis e ratos. Reis e ratos são todos reis e ratos. Don't you scold me. Reis e ratos. Reis.
ratos, reis e ratos, são todos reis e ratos, são todos reis e ratos, são todos reis e ratos.